Entierrar. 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 Independencia. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Alma. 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 Cobertura. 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 Vencimento. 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 Direção. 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 Chuva. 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 Metrô. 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 Avenida. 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 Enterrar. Enterrar. Independência. Independência. Período de férias. Período de férias. Alma. Alma. Cobertura. Cobertura. Vencimento. Vencimento. Direção. Direção. Chuva. Chuva. Metrô. Metrô. Avenida. Avenida. Baixo. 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 Mundo. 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 Treinador. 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 Em vez. Em vez. Em vez.
Em vez. Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Pagar. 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 Humano. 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 Molhado. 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 Perdoar. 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 Jato. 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 Baixo. Baixo. Mundo. Mundo. Treinador. Treinador. Em vez. Em vez. Por cento. Por cento. Pagar. Pagar. Humano. Humano. Molhado. Molhado. Perdoar. Perdoar. Jato. Jato. Cadeia. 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 Ladrão. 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 Emprestar. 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 Nervoso. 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 Batida. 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 Facto. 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 Estudium. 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 Construtor. Construtor.
Construtor. Construtor. Dieta. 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 De madeira. De madeira. De madeira. De madeira. Cadeia. Cadeia. Ladrão. Ladrão. Emprestar. Emprestar. Nervoso. Nervoso. Batida. Batida. Facto. Facto. Estudium. Estudium. Construtor. Construtor. Dieta. Dieta. De madeira. De madeira. Picante. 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 Século. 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 Diferença. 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 Curso. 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 Tempestade. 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 Guia. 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 Voz. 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 Espelho. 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 Propósito. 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 Cimeira. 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 Picante. Picante. Século. Século. Diferença.
diferença, curso, curso, tempestade, tempestade, guia, guia, voz, voz, espelho, espelho, propósito, propósito, cimeira, cimeira, opinião, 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 prisão, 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 objeto, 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 portátil, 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 formato, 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 aconselhar, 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 brilhante, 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 moeda, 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 cuidado, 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 maravilha, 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 opinião, opinião, prisão, prisão, objeto, objeto, portátil, portátil, formato, formato, aconselhar, aconselhar, brilhante, brilhante, moeda, moeda, cuidado, cuidado, maravilha, maravilha,
destruir, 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 a floresta, a floresta, a floresta, a floresta. Remo, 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 pena, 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 pena. Estragar, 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 sincero, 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 sincero. Túmulo, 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 corredor, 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 corredor. Decidir, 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 parede, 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 parede. Destruir, destruir, a floresta, remo, remo, pena, pena. Estragar, estragar, sincero, sincero, túmulo, túmulo, corredor, corredor. Decidir, decidir, parede, parede, mergulho, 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 mergulho. Apreciar, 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 visão, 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 visão. Comemoro, comemoro, comemoro,
com moro, rápido, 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 simples, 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 clássico, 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 retorna, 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 assim sendo, assim sendo, assim sendo, assim sendo, borda, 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 mergulho, mergulho, apreciar, apreciar, visão, visão, comemoro, comemoro, rápido, rápido, simples, simples, clássico, clássico, retorna, retorna, assim sendo, assim sendo, borda, borda, guerra, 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 nuvem, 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 monstro, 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 pia, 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 discurso, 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 em vez de, em vez de, em vez de, em vez de, perfeito, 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 centavo, centavo,
Centavo. Centavo. Músico. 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 Imenso. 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 Guerra. Guerra. Nuvem. Nuvem. Monstro. Monstro. Pia. Pia. Discurso. Discurso. Em vez de. Em vez de. Perfeito. Perfeito. Centavo. Centavo. Músico. Músico. Imenso. Imenso. Futuro. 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 Pintura. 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 Ganhar. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Quadrinho. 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 Conduzir. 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 Amado. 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 Portão. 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 Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Espero. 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 Futuro. Futuro. Pintura. Pintura. Ganhar.
Ganhar. Algum lugar. Algum lugar. Quadrinho. Quadrinho. Conduzir. Conduzir. Amado. Amado. Portão. Portão. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Espero. Espero. Subir. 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 Torre. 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 Salve. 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 Colheita. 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 Frase. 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 Máquina. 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 Limite. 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 Compromisso. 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 Científico. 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 Vento. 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 Subir. Subir. Torre. Torre. Salve. Salve. Colheita. Colheita. Frase. Frase. Máquina. Máquina. Limite. Limite. Compromisso. Compromisso. Científico. Científico. Vento. Vento.
Estrangeiro. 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 Pipoca. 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 Tecnologia. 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 Feio. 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 Lixo. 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 Gelo. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Linha. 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 Honesto. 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 Saltar. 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 Estrangeiro. Estrangeiro. Pipoca. Pipoca. Tecnologia. Tecnologia. Feio. Feio. Lixo. Lixo. Gelo. Gelo. Local na rede internet. Local na rede internet. Linha. Linha. Honesto. Honesto. Saltar. Saltar. Apesar. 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 Pastar. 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 Sensato. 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 Ávido. Ávido. Ávido.
ávido. Deus. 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 Fundição. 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 Poluir. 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 Acidente. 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 Canguru. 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 Milha. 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 Apesar. Apesar. Pastar. Pastar. Sensato. Sensato. Ávido. Ávido. Deus. Deus. Fundição. Fundição. Poluir. Poluir. Acidente. Acidente. Canguru. Canguru. Milha. Milha. Assar. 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 Café. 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 Tambor. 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 Condutor. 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 Importam. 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 Amizade. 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 Terra. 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 Aeroporto. Aeroporto.
Aeroporto. Aeroporto. Fada. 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 Mordida. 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 Assar. Assar. Café. Café. Tambor. Tambor. Condutor. Condutor. Importam. Importam. Amizade. Amizade. Terra. Terra. Aeroporto. Aeroporto. Fada. Fada. Mordida. Mordida. Cinzento. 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 Sugerir. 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 Caridade. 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 Geral. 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 Evita. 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 Se aérea. Se aérea. Se aérea. Se aérea. Trimestre. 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 Esforço. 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 Fim. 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 Paciente. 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 Cinzento. Cinzento. Sugerir. Sugerir. Caridade.
Caridade. Geral. Geral. Evita. Evita. Se aérea. Se aérea. Trimestre. Trimestre. Esforço. Esforço. Fim. Fim. Paciente. Paciente. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Permitir. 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 Abaixar. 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 Revista. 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 Pato. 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 Realizar. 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 Ciúmes. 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 Ovelha. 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 Membro. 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 Título. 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 Em direção a. Em direção a. Permitir. Permitir. Abaixar. Abaixar. Revista. Revista. Pato. Pato. Realizar. Realizar. Ciúmes. Ciúmes. Ovelha. Ovelha. Membro. Membro. Título. Título.
Relatório. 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 Dentro. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Tornar-se. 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 Dificilmente. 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 Personalizadas. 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 Semelhante. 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 Proprietário. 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 Golpe. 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 Abaixo. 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 Relatório. Relatório. Dentro. Dentro. Arma de fogo. Arma de fogo. Tornar-se. Tornar-se. Dificilmente. Dificilmente. Personalizadas. Personalizadas. Semelhante. Semelhante. Proprietário. Proprietário. Golpe. Golpe. Abaixo. Abaixo. Oriental. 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 Tesouro. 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 Cinza. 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 Coro. Coro. Coro.
coro, longe, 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 falhou, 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 castanho, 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 avião, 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 sempre, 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 impressionante, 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 oriental, oriental, tesouro, tesouro, cinza, cinza, couro, couro, longe, longe, falhou, falhou, castanho, castanho, avião, avião, sempre, sempre, impressionante, impressionante, custo, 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 fonte, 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 honestidade, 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 prata, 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 temperatura, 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 culpa, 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 atual, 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 área, área,
área, área, largo, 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 largo. Produzir, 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 custo, custo, fonte, fonte. Honestidade, honestidade, prata, prata, temperatura, temperatura, culpa, culpa. Atual, atual, área, área, largo, largo, produzir, produzir. Pressione, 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 rapidez, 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 rapidez. Truc, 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 ainda, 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 ainda. Greve, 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 diamante, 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 diamante. Dinheiro, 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 nem, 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 nem. Verdadeiramente, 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 quilômetro, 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 quilômetro. Pressione, pressione, rapidez, rapidez, truque,
truque, ainda, ainda, greve, greve, diamante, diamante. Dinheiro, dinheiro, nem, verdadeiramente, verdadeiramente, quilômetro, quilômetro. De repente, de repente, de repente, carteira, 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 carteira. Valioso, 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 problema, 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 problema. Sistema, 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 biscoito, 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 biscoito. Orar, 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 toque, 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 toque. Poder, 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 ocidental, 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 ocidental. De repente, de repente, carteira, carteira, valioso, valioso, problema, problema. Sistema, sistema, biscoito, biscoito, orar, orar, toque, toque. Poder, poder, ocidental, ocidental,
Haja. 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 Cavalo. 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 Bandeira. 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 Queimar. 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 Uivo. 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 Chocar. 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 Tipo. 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 Explicar. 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 Organização. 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 Mente. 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 Haja. Haja. Cavalo. Cavalo. Bandeira. Bandeira. Queimar. Queimar. Uivo. Uivo. Chocar. Chocar. Tipo. Tipo. Explicar. Explicar. Organização. Organização. Mente. Mente. Barco. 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 Estátua. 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 Milhão. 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 Perceber. Perceber. Perceber.
perceber. Média. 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 Ventilador. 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 Teatro. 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 Liberdade. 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 Agradável. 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 Inteligente. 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 Barco. Barco. Estátua. Estátua. Milhão. Milhão. Perceber. Perceber. Média. Média. Ventilador. Ventilador. Teatro. Teatro. Liberdade. Liberdade. Agradável. Agradável. Inteligente. Inteligente. Norte. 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 Tradicional. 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 Mistério. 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 Coração. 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 Sinto. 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 Reunião. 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 Cisne. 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 Atraso. Atraso.
Atraso. Atraso. Deficiente. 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 Lento. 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 Norte. Norte. Tradicional. Tradicional. Mistério. Mistério. Coração. Coração. Sinto. Sinto. Reunião. Reunião. Cisne. Cisne. Atraso. Atraso. Deficiente. Deficiente. Lento. Lento. Ou. Pavimentar. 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 Entre. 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 Oceano. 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 Voar. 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 Conto. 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 Excelente. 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 Sino. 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 Sujo. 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 Gordura. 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 Ou. Pavimentar. Pavimentar. Entre.
entre oceano oceano voar voar conto conto excelente excelente sino sino sujo sujo gordura gordura dirigir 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 cortina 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 além de além de além de além de no exterior no exterior no exterior no exterior pirâmide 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 já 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 alegre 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 imperador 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 rota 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 bonito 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 dirigir dirigir cortina cortina além de no exterior pirâmide pirâmide já já alegre alegre imperador imperador rota rota bonito bonito
Rocha. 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 Banheiro. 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 Silêncio. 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 Início. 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 Mar. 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 Solitário. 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 Recusar. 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 Multidão. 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 Charlatão. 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 Perder-se. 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 Rocha. Rocha. Banheiro. Banheiro. Silêncio. Silêncio. Início. Início. Mar. Mar. Solitário. Solitário. Recusar. Recusar. Multidão. Multidão. Charlatão. Charlatão. Perder-se. Perder-se. Polo. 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 Demora. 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 Empurrar. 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 Escova. Escova. Escova.
Escova. Crescimento. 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 Sul. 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 Escolher. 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 Padaria. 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 Tijolo. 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 Poucos. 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 Polo. Polo. Demora. Demora. Empurrar. Empurrar. Escova. Escova. Crescimento. Crescimento. Sul. Sul. Escolher. Escolher. Padaria. Padaria. Tijolo. Tijolo. Poucos. Poucos. Instrutor. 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 Experimentar. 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 Separado. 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 Especial. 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 Calma. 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 Efeito. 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 Golf. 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 Metade. Metade.
Metade. Metade. Pacífico. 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 Enganação. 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 Instrutor. Instrutor. Experimentar. Experimentar. Separado. Separado. Especial. Especial. Calma. Calma. Efeito. Efeito. Golfe. Golfe. Metade. Metade. Pacífico. Pacífico. Enganação. Enganação. Fértil. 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 Ficção. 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 Rapidamente. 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 Acreditam. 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 Distância. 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 Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Envergonhado. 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 Operação. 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 Machucar. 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 Asa. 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 Fértil. Fértil. Ficção. Ficção. Rapidamente.
rapidamente, acreditam, acreditam, distância, distância, entrar em erupção, entrar em erupção. Envergonhado, envergonhado, operação, operação, machucar, machucar, asa, asa. Advogado, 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 aumentar, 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 aumentar. Desastre, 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 desolado, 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 desolado. Chão, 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 adormecido, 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 adormecido. Ferramenta, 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 a medida, a medida, a medida, a medida. Trem, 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 cartão postal, cartão postal, cartão postal, cartão postal. Advogado, advogado, aumentar, aumentar, desastre, desastre, desolado, desolado. Chão, chão, adormecido, adormecido, ferramenta, ferramenta, a medida, trem, trem, cartão postal,
Cultura. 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 Desejo. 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 Inundar. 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 Troca. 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 Biblioteca. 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 Certamente. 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 Causa. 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 Mentira. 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 Cruz. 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 Pesado. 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 Cultura. Cultura. Desejo. Desejo. Inundar. Inundar. Troca. Troca. Biblioteca. Biblioteca. Certamente. Certamente. Causa. Causa. Mentira. Mentira. Cruz. Cruz. Pesado. Pesado. Difícil. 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 Sentido. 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 Sobre. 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 Vidro. Vidro. Vidro.
vidro, sorte, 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 apertar, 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 tremor de terra, tremor de terra, tremor de terra, tremor de terra, verifica, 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 cavalheiro, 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 calendário, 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 difícil, difícil, sentido, sentido, sobre, sobre, vidro, vidro, sorte, sorte, apertar, apertar, tremor de terra, tremor de terra, verifica, verifica, cavalheiro, cavalheiro, calendário, calendário, continuar, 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 menos, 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 respirar, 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 exterior, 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 experiência, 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 ao longo, ao longo, ao longo, ao longo, incrível, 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 descobrir, descobrir,
Descobrir. Descobrir. Braço. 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 Juiz. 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 Continuar. Continuar. Menos. Menos. Respirar. Respirar. Exterior. Exterior. Experiência. Experiência. Ao longo. Ao longo. Incrível. Incrível. Descobrir. Descobrir. Braço. Braço. Juiz. Juiz. Reciclar. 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 Telefone. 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 Capitão. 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 Caro. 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 Presente. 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 Roubar. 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 Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Lugar algum. Jantar. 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 Conquistar. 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 Concurso. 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 Reciclar. Reciclar. Telefone. Telefone. Capitão.
Capitão. Caro. Caro. Presente. Presente. Roubar. Roubar. Lugar algum. Lugar algum. Jantar. Jantar. Conquistar. Conquistar. Concurso. Concurso. Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Tribunal. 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 Bateria. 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 Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Colega de classe. Cérebro. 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 Preencher. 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 Assento. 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 Nível. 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 Exceto. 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 Taxa. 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 Desde já. Desde já. Tribunal. Tribunal. Bateria. Bateria. Colega de classe. Colega de classe. Cérebro. Cérebro. Preencher. Preencher. Assento. Assento. Nível. Nível. Exceto. Exceto. Taxa. Taxa.
Pinista. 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 Tratar. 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 Cumprimentar. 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 Chorar. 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 Comunicação. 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 Estação. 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 Ciclo. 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 Perfeito. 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 Costa. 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 Estilo. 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 Pinista. Pinista. Tratar. Tratar. Cumprimentar. Cumprimentar. Chorar. Chorar. Comunicação. Comunicação. Estação. Estação. Ciclo. Ciclo. Perfeito. Perfeito. Costa. Costa. Estilo. Estilo. Tráfego. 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 Fresco. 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 Enquanto. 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 Convite. Convite. Convite.
convite, faço, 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 cansado, cansado. Cansado, cansado, todo, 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 escritório, escritório. Escritório, escritório, cego, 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 senhor, senhor. Senhor, senhor, tráfego, tráfego, fresco, fresco, enquanto, enquanto. Convite, convite, faço, faço, cansado, cansado, todo, todo. Escritório, escritório, cego, cego, senhor, senhor, movimento, movimento. Movimento, movimento, lixo, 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 completo, completo. Completo, completo, nacional, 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 líder, líder. Líder, líder, partem, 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 cintilação, cintilação. Cintilação, cintilação, através da, através da,
Através da. Através da. Língua. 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 Clima. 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 Movimento. Movimento. Lixo. Lixo. Completo. Completo. Nacional. Nacional. Líder. Líder. Partem. Partem. Cintilação. Cintilação. Através da. Através da. Língua. Língua. Clima. Clima. Futebol. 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 Resultado. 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 Parece. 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 Contagem. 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 Suponha. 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 Chateado. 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 Piloto. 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 Grama. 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 Antigo. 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 Rezo. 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 Futebol. Futebol. Resultado. Resultado. Parece.
Parece. Contagem. Contagem. Suponha. Suponha. Chateado. Chateado. Piloto. Piloto. Grama. Grama. Antigo. Antigo. Rezo. Rezo. Frango. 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 Pote. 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 Val. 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 Aguarde. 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 Fantasma. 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 Desaparecer. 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 Sabedoria. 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 Energia. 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 Serias. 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 Lápis. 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 Frango. Frango. Pote. Pote. Val. Val. Aguarde. Aguarde. Fantasma. Fantasma. Desaparecer. Desaparecer. Sabedoria. Sabedoria. Energia. Energia. Serias. Serias. Lápis. Lápis.